Então, Bruno, eu me sinto bem, né? Tem a aprovação da minha esposa também, que é o que mais pesa, e tem me sentido super bem, né? Acredito que eu não vou tirar ele tão cedo. Então vou deixar ele por muito tempo aí e continuar fazendo os gols aí, dando alegria pra vocês. Luciano, eu ainda não joguei com todos, né? Acredito que tem outros atletas aí que é de alto nível também, né? Preciso fazer um teste aí com a galera aí pra gente ter uma, né? Ter uma pra ver quem vai ser o melhor aí, mas eu tenho um fundamento, tenho uma base. Eu gosto de jogar bastante também, mas acredito que tem uma turma aí boa também. Giovanni, apesar da nossa, né, profissão, que praticamente a gente fica mais viajando, concentrados, né, do que com a família, mas é o que a gente escolheu e graças a Deus tem uma esposa que, né, que dá todo um suporte, né, que edifica a nossa casa. E eu sempre que eu tô de folga, eu tento estar com as crianças, né, tentando aproveitar ali o tempo, né, o máximo possível, brincando, dando todo o carinho, atenção, né? Porque eles também sentem muito isso, apesar de estar acostumado, mas eu tento estar sempre presente aí, dando, né, muito valor para eles, que é a minha base. Bom, Fernando, obrigado aí pelas palavras. A gente trabalha para isso, né? Acredito que o meu foco aqui, ele está muito grande. Estou muito feliz por esse início de trabalho. O Palmeiras hoje tem um grupo muito qualificado, vive um momento extraordinário, né, juntamente, toda a diretoria, né, comissão, atleta, torcedor, e que possamos dentro de campo dar um respaldo positivo, estar tá sempre honrando a camisa, não somente com os gols, que isso é uma coisa natural que acontece, né, mas estar tá honrando com muita garra, com muita vontade. E tá sempre fazendo o meu melhor, conquistando títulos, que é o que marca a nossa história dentro do clube, e dando muitas alegrias para vocês. Ô Caio, então, mais resenha? Tem o Thiago Santos, o Egídio, né, o Tietê, são a galera da bagunça aí, os caras mais engraçados, que estão sempre aí animando o grupo. O próprio Jailson. E são uma galera bacana aí, que estão sempre alegre, brincando, se divertindo. E a parte que eu mais gosto tem a academia, né, que tem uma estrutura aí brilhante, né, que dá todo um suporte para a gente poder se prevenir de lesões, né, se preparar melhor para os jogos, para os treinamentos. E depois também tem a parte da sauna, daquela piscina aquecida. Então, né, tem várias opções. Então, acho que essa é uma parte que eu gosto bastante também. Maria José, essa pergunta aí, toda vez que fazem, eu não consigo responder. Não, realmente eu não sei. E graças a Deus deu certo, viu? No futebol. Então, uma outra coisa assim, eu não conseguia me enxergar no seu futebol, que desde os meus 5 anos de idade, até no meu na escola, né, nos meus estudos, isso atrapalhou bastante, porque eu queria só jogar futebol, futebol. Então, não sei te responder, não. Então, Thiago, tem vários cantores que eu gosto, né? Sou evangélico, então sempre estou ouvindo alguns louvores. Então são vários que eu gosto, né? Aline Barros, Anderson Freire, Gabriela Rocha, e assim vai, né? São várias músicas aqui que estão sempre me ajudando, me fortalecendo para as partidas. Sempre admirei muito tanto como jogador, né,
como profissional, como atleta, né? E acho que ele é um exemplo para todos, por isso que continua jogando nesse alto nível, sendo o melhor do mundo, né? Que é o Cristiano Ronaldo. Então é um cara que dá um bom exemplo de profissionalismo. E acredito que é um cara que eu sempre gostei muito e admirei. Então, Felipe, realmente foi fundamental esse apoio da minha família, do meu pai, da minha mãe. Meu pai já trabalhava era o treinador da escola ali na prefeitura, então eu desde os meus 5 anos de idade já vou pro campo, ele sempre enchendo meu saco ali para bater mais com a perna esquerda e menos com a direita, porque eu já era destro, né? Mas sempre com um lado positivo, sempre querendo o meu bem. Mas nunca aquela coisa forçada, você tem que se tornar um jogador, né, de futebol, não sei o quê. Foi uma coisa natural, né, sempre, né, priorizando os estudos. Em segundo plano, o futebol, que era uma coisa que eu era apaixonado. Né, então foi uma. Né, fui vivendo a cada passo a passo, né, na minha infância. Depois eu fui para os clubes e sempre meu pai e minha mãe sempre dando apoio. Quando, né, eu tive que sair de um clube, né, que foi demitido eu e mais outros atletas, né, teve uma mudança dentro do clube, né, eu liguei pro meu pai bem triste, porque eu já tinha, né, 2 semanas, já estava bem adaptado no clube, né, feito amizade, eu estava com 12 ou 13 anos, mas meu pai, né, me deu toda a força, falou, meu filho, calma, tranquilo, isso é o que mais tem hoje é clube, então, né, se não deu certo aí vai dar certo em outro lugar. Né, não me pressionando, mas sempre dando um suporte, um apoio que é o que eu precisava no momento. Então, graças a Deus e a eles também, eles fazem parte desse meu sucesso, dessa minha trajetória no futebol. Se você gostou desse vídeo, clique em curtir. Ah, e não se esqueça de se inscrever na TV Palmeiras e assinar o Premiere.